Fala aí pessoal, beleza? Lucas na área, começando mais um vídeo aqui no canal Aziz Games. E no vídeo de hoje vou trazer para vocês o um novo evento que chegou aqui no Código Mobile e está dando como recompensa principal uma K117 que está linda demais. Então bora para o vídeo que o vídeo está muito top. E chegou aqui nos eventos em destaque o um novo evento aqui: tiroteio desenfreado. Então relacionado aí ao novo modo tiroteio desenfreado que você se transforma no Rambo ou no John McClane. Então, tem como recompensa aqui essa motocicleta uma skinzinha bem daorinha, uma moldura supimpa, uma moldura bonitinha também, gostei também. Tem esse spray game, spray e queime, tem também essa granadeira aqui, granada de luz supimpa. E mano, a principal recompensa que tá linda demais, tá muito top, e, mano, eu gostei demais dessa K117, eu achei que tá muito muito top e vou passar para vocês todas as dicas aqui como vai fazer muito rápido esse evento. As duas primeiras missões não estão aparecendo aqui no topo porque eu já concluí. Então a é, primeira é: jogue uma partida da lista tiroteio desenfreado, que é o evento do Rambo, e a segunda: torne-se um super soldado três vezes, ou seja, você vai jogar uma partida e vai se tornar ou o Rambo ou o Diamacle três vezes então não tem erro a próxima missão é galera jogue três partidas da lista de tiroteio desenfreado aqui também não tem erro é só jogar três partidas lá do modo do modo rambo que não tem erro você já vai desbloquear essa missão e para quem ainda não sabe é só você vir aqui no no modo aqui de jogo vem em destaque vai estar tá aqui ó tiroteio desenfreado é só jogar aqui mano três partidinha já vai estar tá concluindo essa missão aí bem fácil bem tranquilo e vamos para a próxima missão na próxima missão aqui, pessoal, tá pedindo para jogar 5 partidas da lista de jogos tiroteios desenfreado. É a mesma coisa. É só jogar cinco partidinhas lá do modo Rambo. E tá concluindo aqui, mano. Bem tranquilo, bem fácil. E na próxima aqui tá pedindo para matar 25 inimigos em partida da lista de jogos tiroteios desenfreado. Então vocês reparam que todas as missões são para esse novo modo. Então é só jogar, mano. Joga nesse novo modo aí. Mata 25, e na próxima missão tá pedindo para permanecer 30 minutos, ou seja, 80 segundos, no modo super soldado. O que, que é isso, pessoal? Você vai se transformar no Rambo ou no John McClane e vai ficar por 3 minutos sem morrer. Já vai concluir essa missão. Então eu vou dar a dica aqui, mano. Não tem erro. Entra no modo. E lembrando, pessoal, você não precisa matar. Se você morrer, já conta. Então. Cada morte ou cada kill conta 100 pontos. Então você atinge 500 pontos e já vai conseguir estar tá se transformando aí no Rambo ou no John McClane. E mano, é só ficar escondido, rapaziada. Transformou. Você se transformou, já procura um lugar, fica escondido por 30 minutos. Mano, Melzinho já conclui aí bem fácil, bem de boa. E vamos para a próxima missão que é a seguinte: mate 20 inimigos como um super soldado em partidas da lista de jogos, tirotedos enfriados. Aqui também é bem tranquilo, é bem de boa, tá pessoal? Então você vai se transformar aí no Rambo ou John McClane e matar 20 inimigos. Você jogando aí, você consegue fazer tranquilamente. A próxima a mesma, basicamente a mesma coisa, só que você tem que matar 40 inimigos como super soldado em partida de jogos, tiroteio desenfreado Então, pessoal, é só jogar, mano. Joga no novo modo, mata e sai matando. Que você vai conseguir bem de boa e bem tranquila essas missões. E nessa próxima aqui é o contrário. Você tem que matar 20 inimigos com um operador normal em partidas da lista de jogos de tiroteio desenfriado. Ou seja, é só matar 20 inimigos sem transformar no Rambo ou no John McClane. Joga aí o um modo desenfriado normal. Só que você não precisa se transformar e mate aí os inimigos para conseguir estar tá concluindo essa missão também bem tranquila. E se você está nesse vídeo até agora, eu vou pedir para você se inscreva nesse canal, porque a gente traz muitas dicas, muitos vídeos como esse explicando eventos, tudo de novo que chega no COD, a gente traz para vocês, sempre conteúdo de qualidade. Então para você ficar tudo, para você ficar por dentro de tudo que rola no COD, mano, se inscreva no canal, marque o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos e bora que continuar o vídeo. E para finalizar a última missão aqui pede para você matar 30 inimigos como um operador normal em partidas da lista do tiroteio desenfreado. Então mano sem erro bem tranquilo bem de boa é só matar 30 inimigos sem se transformar no rambo ou John McClane que você vai concluir esta missão bem tranquila. E mano, mano, tá ganhando essa linda AK-117 pane no VHS que tá muito top muito bonita pelo menos na minha opinião. E pessoal, o vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Não se esqueça, deixa seu like, se inscreva no canal. Tamo junto, é nós. Valeu, fui.